TV, nós estamos de volta para darmos continuidade neste vídeo com a entrevista que nós estamos aqui realizando com a Débora Pupo, ela que já se apresentou para nós e disse que é a coordenadora da catequese do Regional Sul 2. Traduzindo, é a coordenadora da catequese de todo o estado do Paraná, 18 dioceses. E ela estando aqui conosco, aqui na Diocese de Apucarana, para uma formação com os nossos catequistas do Decanato Centro-Norte, fez a gentileza de estar aqui e, através deste instrumento de evangelização tão poderoso quanto, né, essa ferramenta que a gente utiliza de mídia, está compartilhando um pouco daquilo que ela conhece e conhece tão bem. Então, está de volta. Seja bem-vinda de novo. Obrigada. De novo e sempre. De novo e sempre. Cá estamos para falar de catequese. É isso aí. Catequese é um assunto que quase não rende. Não, imagina, né? Que não. É pouca coisa. Eu fiquei muito curiosa em perguntar a você, eu vou fazer a pergunta agora então. Uhum. Coordenando a catequese, a gente sabe dos documentos que regem a catequese. Então, a coordenadora do Regional Sul 2... precisa ler muito? Precisa. É. Precisa. E gosta? Muito. Ah. Agora, a coordenadora do regional precisa ler. Ah. Agora a Débora responde. A Débora gosta muito de ler. Ah. Então, une-se o útil ao agradável, ou, como diz o ditado, a fome com a vontade de comer. Uh-huh. Né? Então, no sentido... por que exige muito? Você mencionou documentos. Né? Isso. Então, nós temos vários documentos. Citá-los apenas por citar, né, não uhum. teria também sentido. Mas o porquê a importância de ler? Nós comentávamos, né, já essa necessidade de catequistas bem formados. Então, conhecer o pensamento da igreja. O que a igreja propõe, a igreja enquanto, né, comunidade e também enquanto hierarquia, uhum. o que ela pensa quando ela propõe catequese? É o que, quando fala de catequese, quando fala de iniciação à vida cristã, o que a igreja propõe, qual desafio a igreja propõe aos seus catequistas. E a nível de coordenação é preciso esse empenho maior, por quê? Para estarmos também atualizados. Né? E eu gosto, eu pessoalmente gosto de uma atualização que não esqueça a história. Então não é a novidade pela novidade. É você conhecer o que de melhor a própria doutrina da igreja nos oferece, né, já nos ofereceu, e qual a melhor maneira de atualizá-la. Então, eu identifico como uma área muito ampla de estudos, porque não é só na catequese. Então, você tem a dimensão do estudo bíblico, você tem a dimensão da teologia, você tem a dimensão da história da igreja, conhecer. E aqui eu parto do seguinte princípio: quanto mais você conhece, mais você ama. Né? E você, a partir do momento que você quer conhecer, o teu amor vai se expandindo. Então não dá para pensar catequese hoje sem o incentivo da leitura, sem o incentivo da formação. Ah, mas eu não gosto de ler, os livros são muito grossos, a linguagem é muito difícil. Exatamente. Só que eu vou dizer uma coisa, Rosana, e para os catequistas que nos acompanham. Com o Papa Francisco, nós não podemos mais usar essa desculpa de que a linguagem é muito difícil. E tem o próprio site do Vaticano, nas redes sociais, ele disponibiliza as homilias do Papa Francisco, e o Papa Francisco tem uma linguagem muito pastoral, muito próxima de nós. Então, se torna até algo prazeroso, né? Infelizmente, a gente acha que a leitura é algo chato. Mas com o magistério do Papa Francisco se torna prazeroso. Então eu diria que não só coordenar a catequese exige leitura, mas ser catequista, ser cristão exige leitura, exige preparo. Então tá, então na nossa primeira conversa, na primeira parte da nossa conversa, no vídeo anterior inclusive, que você pode acessar aí, se você ainda não teve a oportunidade de assisti-lo, nós deixamos aí a deixa da formação do catequista. Uhum. Então, assim,
Eu sou catequista também há algum tempo, né? E lá atrás, quando a gente era convidado para ser catequista, algumas vezes e tal, a gente usava uma frase. Posso usá-la? Sim. É. Deus não escolhe os capacitados, mas capacita os escolhidos. Uhum. Hoje a gente sabe que essa capacitação não pode vir de uma iluminação vertical, uhum. né? Ela precisa de muita... Eu diria assim, Rosana, que nós às vezes confundimos, temos uma tendência, não generalizando, mas temos uma tendência a contrapor, nem tanto confundir, a contrapor a dimensão da iluminação, a inspiração, a graça com o preparo. Então, se eu busco o preparo, o desenvolvimento intelectual, o conhecimento, eu estou quase como que menosprezando a dimensão da graça, uhum. a dimensão do Espírito. Uhum. Ah, mas você não tem fé, você não confia, você... Não é essa a questão. Junto com essa frase que você disse, Deus não escolhe os capacitados, mas capacita os escolhidos, eu coloco uma outra de Santo Tomás de Aquino, a graça supõe a natureza. Isso quer dizer o quê? A graça me é dada, eu não posso esquecer disso, eu não posso duvidar disso. Mas, de certa maneira, a graça também requer a minha ajuda. Ou, se quisermos citar Santa Teresinha do Menino Jesus, rezar como se tudo dependesse de Deus e trabalhar como se tudo dependesse de mim. Então, é essa interação. E eu acredito que no ministério da catequese, você precisa ter a tua espiritualidade, a tua convicção de que é um chamado. Então, se é um chamado, é um dom de Deus, uhum. é Deus quem nos, de fato nos capacita no sentido de que envia o seu Espírito. Jesus mesmo nos prometeu que enviaria o Paráclito, que nos explicaria tudo, e ele nos envia, nós temos o dom do Espírito, mas também nós temos os nossos dons. Então, ninguém nasce, e também não existe o catequista perfeito, né? Ninguém nasce sabendo tudo, ninguém nasce... Mas esse processo, é uma palavrinha que a gente vai falar bastante dentro dessa reflexão da iniciação à vida cristã, esse processo de crescimento na formação pessoal do catequista. Isso é importante. Não estou dizendo aqui que nós temos que agora buscar especialistas. Ah, a Débora gosta muito de ler, então o catequista, para ser catequista, tem que ser especialista, tem que ter faculdade. Não é isso. Até eu sempre digo que na minha história pessoal de vida, eu tenho duas colunas muito fortes na minha formação de fé. A minha avó, Dona Carmen, e a minha mãe, Dona Maria, hoje já falecidas e minhas intercessoras no céu. Duas pessoas que de estudo acadêmico. Tinham pouco. Minha avó semi-analfabeta, minha mãe apenas com ensino fundamental. E foram as pessoas que me educaram, que transmitiram uma fé firme, uma fé fundamentada sobre a rocha. Mas dentro do espaço delas, elas buscavam conhecimento. Isso que me encantava mais. Então hoje nós não podemos ficar apenas com a boa vontade, apenas com essa ideia, ah, vai lá na hora, o Espírito Santo age. E, então precisa. Ele que se vire. Precisa formação, precisa preparo antecipado também da catequese. E precisa você ter consciência que algumas perguntas você não vai ter a resposta na hora. Não é como em uma entrevista que a gente já vem mais ou menos viciado do que... Não, né? Conta o segredo. Não é essa... Então, algumas perguntas vai te deixar um pouquinho assim... Peraí, eu preciso estudar um pouco melhor isso. Mas ter a consciência. Acredito que esse é o segredo, Rosana. Quanto mais eu conheço a minha fé, quanto mais eu conheço a minha igreja... mas eu tenho oportunidade de me apaixonar por ela, de me encantar por ela. Então eu estudo, eu conheço, não por uma obrigação, mas porque é algo bom demais e eu quero conhecer cada porque vez eu quero mais. Ficar encantado com Exatamente. Isso, eu quero saber, só se dá aquilo, né? Só se ama uhum. aquilo que se conhece, uhum. né? E assim, com esse conhecimento todo, vocês estão vendo que ela tem muito para oferecer para a gente. Nós convidamos você mais uma vez a inscrever-se no canal do DATV. Se inscreva, compartilhe os vídeos, assista de novo. Se ficou, tem alguma sugestão, mande para a gente. Compartilhe aí, arrume novos seguidores. Ou não? Isso, verdade. A Débora prometeu também que vai compartilhar todos esses vídeos, porque é muito importante mesmo que nós nos formemos para que a nossa fé seja sólida. Seja tranquila ao mesmo tempo e
que nós possamos cada dia sermos encantados por esse Jesus que é o cerne mesmo de toda a nossa fé. Então, nós temos mais para conversar com a Débora. Aguarde aí que logo mais tem outro vídeo.